Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu acabei de finalizar o vídeo mostrando as comprinhas pra vocês. Agora eu vou guardar as compras, mas antes, gente, eu vou mostrar pra vocês que meu marido vai fazer fogo lá na lareira. Então, peraí. Ó, gente, meu marido já tá aqui abrindo o saco de lenha. Vamos testar a lareira, né, gente? Aqui estão os brinquedos das meninas. Puxa essa cadeira mais pra cá. E vamos fazer fogo, gente. Vamos ver como é que vai ser. Ai, tô animada, gente. A dona da casa aqui, gente, do apartamento, ela falou que esquenta toda a casa. Ela disse que quando eles fazem fogo aqui, esquenta toda a casa. Ela disse que fica uma delícia. As meninas estão aqui olhando no celular. A Lia. Oi, amor. Já tirou a tiara dela, gente. Tá uma menina grande. Ó, gente, aquele sapatinho que eu comprei na Kid Toquid já tá servindo no pezinho dela. Fica bem pouquinho grande, mas já dá pra usar. Né, amor? Ó, gente, ele tava ali com a faca pra estragar minha faca fazendo graveto. Olha só, umas tora, né, gente? Umas tora bem grande. Mas veio pouquinho, né? Só que é da lenha vermelha, ele disse que essa lenha é bem boa. Ela dura mais. Gente, olha só, que maravilha. Tá até um pouquinho abertinho ali, gente. Não tá vindo nenhuma fumacinha pra dentro. Olha que belezinha. Nossa, meu marido tá impressionado com aquele negócio ali. Como é que é o nome, amor? A sandália. Nossa, gente. Olha, tipo um torrãozinho, ó. Nossa, gente, maravilhoso. Pegou o fogo assim rapidinho, nem precisa de graveto. A gente nunca tinha feito com isso dali, né? E olha só, gente. Ai, que maravilha. Olha, gente, agora meu marido vai botar. Eu acho que deixa assim, só bota ali no... Guardar a lenha ali naquele espacinho. Espacinho que tem ali. Mãe. Bom, gente, ainda tô com as coisas tudo aqui. As meninas, gente, estão brigando porque elas querem comer a Pringles. Peraí que a mamãe vai pegar um potinho, que eu gosto de botar tudo nos potinhos pra elas, gente. E eu tenho esses pequenininhos que eu comprei na IKEA, só que os meus estão tão feios, gente. Coitadinhos, ó, já tá na hora de comprar uns novos. Esses aqui, ó, que são muito bons pra colocar as coisinhas pras meninas, sabe? Só que os meus já estão tão velhinhos, gente. Eu já tenho eles uns 2, 3 anos. Então eu preciso comprar outros. E é isso, sabe, gente? Essa é a realidade aqui dessa bagunça. Espera que eu vou colocar aqui para essas meninas, para elas ir lá olhar a TV. Até que eu vou fazer cachorro-quente. Fazer cachorro-quente antes... Eu vou fazer cachorro-quente enquanto vai cozinhando ele, a salsicha e tal. Aí eu vou guardando as compras. Eu só não vou separar as carnes hoje, porque já tá muito tarde, sabe, gente? Já tá bem tarde. E aí, gente, eu vou... deixar pra separar as carnes amanhã. Só vou guardar na parte de baixo da geladeira. E aí eu vou abrir a Pringles aqui pras meninas, porque, gente, elas estavam me pedindo. Já tem acho que uma semana inteira que elas estavam me pedindo, porque tem muito tempo que a gente não compra. E tá bem carinho, né, gente? 2 e pouco. Mas aí agora compramos hoje pra matar a vontade delas. E é isso. Esse é o meu. E é isso, gente. Vou dar um pouco. Tá bom. Eu também vou dar um. Vou tirar as coisas aqui do fogão, porque eu vou ter aqui pra gravar pra vocês as compras. Agora eu vou, pelo menos, liberar o fogão aqui pra mim fazer o nosso cachorro-quente, porque já tá bem tarde, gente. Tô morrendo de fome. Hoje a gente acordou bem tarde. Aproveitamos dormir um pouquinho até mais tarde, né? E estamos felizes, gente, porque agora meu marido entrou de férias no trabalho dele da noite. Mas ele ainda tem o trabalho do dia, né? Então, é isso, gente. Vou tirar esse pão daqui e vou começar a fazer o nosso cachorro-quente. Gente, aqui ele é bem simples, sabe? Não boto nada demais, é só molho, polpa de tomate, a salsicha, eu tempero com alho, com cebola. E é isso. E eu gosto de usar esses aqui que eu já mostrei pra vocês, né? Porque assim, gente, a Sofia é muito chata. Se ela vê pedaço, não sei o que, ela já fica, sabe, enchendo o saco. E como eu não quero sujar a louça, porque tô com a minha pia, né, sem louça. Então, como eu não quero sujar a louça, gente, eu não vou usar triturador nem nada disso. Então, até já.
Gente, vou experimentar esse wafer aqui que eu comprei no Mercadona, que eu mostrei pra vocês no vídeo, né? Olha só, gente, ele vem assim, ó. Então é legal, sabe? Pra levar de lanchinho e tal. Olha, é legal. Vou comer essa aqui, gente. Eu vou dividir com todo mundo essa aqui pra gente experimentar. Porque agora eu disse pro meu marido, a gente deveria ter trazido mais, porque parece que é muito gostoso. E, gente, sério, eu amo. Gente, dei uma aquecida nela. Já cortei aqui, ó. É tipo como se fosse uma Nutella. Mãe, que é isso? Gente do céu, que é isso? Um chocolate. Que delícia. Um chocolate? Isso. Eu acho que é Nutella, gente. Tem gostinho. Creme de avelã, né? Nutella. A gente tem costume de falar Nutella. Creme de avelã. Cheirinho. Deixa eu ver. Mas eu acho que é assim, gente. Que é esse? É um creme de avelã, só que é um pouquinho mais líquido. Isso é o waffle. Waffle? Eu sei lá, waffle? Não. Wafer. Waffler. Ai, gente, meu Deus. Deixa aqui Gente, contigo. a hora da verdade. Vamos experimentar agora pra ver. Vou pegar aqui garfo e faca, porque eu sou chique. Ai, gente. Tô brincando. Vamos ver aqui. Ai, gente, eu acho que é gostoso, né? Porque não tem como, gente. Não tem como. Prova, mãe. E aí? Bom? É bom. É bom? Como é que diz aqui o que tu achou, Sofia? Muito bom, a calda É é bom? quentinha. É que eu esquentei um pouquinho, meu marido disse pra esquentar um pouquinho o wafer. Waffle. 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 Quer experimentar, Olivia? Olivia não gosta muito de também. Divino. É bolinho? Com Nutella? Não? É gostoso, gente. Mas eu gosto dela pura assim com açúcar, sabe? Eu acho que é a combinação perfeita. Ela purinha assim com açúcar, nossa. Delícia. Gente, eu tô aqui enrolando, ainda não fiz o cachorro quente. Eu já comi o... Já comemos o... Waffle? Waffle? Como é que é? Waffle. Agora eu vou experimentar esse aqui, gente, ó. Bem assim, que é tipo um crepe, né? Vou experimentar pra ver se é bom. Olha. É legal que vem assim nos saquinhos, né? Que a gente fica mais fácil pra carregar por aí. É um pouco seco. É bom, é como se tivesse passado Nutella na panqueca. Só que é um pouquinho seco. Será que tinha que aquecer? Meu marido disse que tem que ser aquecido, gente. Fica bom assim também. É gostosinho. Ah, pode desfrutá-lo frio ou quente. Então, aquecido ele deve ficar uma delícia. Dá pra Sofia experimentar. E é isso, gente. Eu vou fazer o cachorro quente, porque eu já tô fazendo isso já faz uma meia hora. E ainda não fiz nada. Gente, é isso que, né, que estamos experimentando tudo. Vamos experimentar as torradinhas também. Eu vou experimentar aqui, porque ela vai levar pra escola. Acho que a gente comprou uma vez uma bem parecida com essa, só que vinha... Era mais óleo, né? Mãe, o que tu achou? Ai, gente, é muito bom. Muito bom. Nossa. Deliciosa. Parece uma que a gente comprou uma vez no Pingo Doce. Muito boa. O que tu achou? Gostei. Boa, né? Parece com uns milhares. Né, pai? Vou chamar a Olivia pra experimentar. Gente, é dia seguinte por aqui, o que eu queria falar pra vocês? Ontem eu enrolei, gente, até que fiz o cachorro quente, por fim, acabei nem mostrando pra vocês, né, gente? Mas o que eu queria falar é que tudo que eu comprei no Mercadona ali dos lanchinhos, eu achei maravilhoso, gente, eu gostei bastante. E a torradinha, a Olivia adorou a torradinha, então foi uma ótima compra, porque elas gostaram. E é isso, gente.
vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E vou pedindo, gente, pra vocês não esqueçam de se inscrever no canal, gente. Se inscrevam nesse canal, gente. Falta pouquinho pra mim chegar nos 1000 inscritos. Então eu peço que vocês me ajudem a alcançar essa meta. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like. Um beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo. Tchau!